Ei, ei, não, não, vem. Então foram embora, vem, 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 vem. Opa! Base, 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 base. Ok. Entendi. Hop, hop. Ok. Outra base. Hop, não. Base. Só aqui. Ok, para trás da base. Senta. Base, base, base. Ok. Aqui, aqui, aqui. Para trás. Para trás da base. Para trás da base. Base. Não. Pega. Para trás. Base, base, base. Tá cansando, tá bom.